Queridos, eu vou ler um texto da Bíblia para contar um forte testemunho, uma experiência que Deus, por misericórdia, me dera anos atrás, quando, por bondade, oramos por uma macumbeira aceitando a Jesus, e cerca de oito meses depois, quando ela foi partir para a eternidade, nós tivemos a oportunidade, através de um irmão, de saber que o anjo de Deus desceu no hospital para levá-la para o paraíso. Isso é muito forte. Lucas capítulo de número 16, versículo 22 está escrito. E aconteceu que o mendigo morreu e foi levado pelos anjos para o seio de Abraão. Amém? Amados, ano de 2012, eu tinha três meses de fé, eu estava começando no evangelho, e próximo à minha casa, cerca de 200 metros, morava... Uma macumbeira e toda sexta-feira eles batiam aqueles tambores e ela cantava com uma voz muito alta a ponto de incomodar ali na minha casa. Eu, novo convertido, falei para minha mãe que já tinha um certo tempo, na verdade mais de 18 anos no Evangelho, que iria entrar na casa daquela mulher e ia pregar o Evangelho para ela e ia ganhar ela para Jesus. Minha mãe, por ver que eu era novo convertido, não sabia ainda expor as Escrituras. Ficou um pouco com medo de eu ir lá e não aguentar a retaliação espiritual. Então falei para minha mãe: Mãe, se Deus me chamou dos vícios, me chamou do adultério, da prostituição, para fazer a tua obra, Deus me dará o poder, a capacidade, vai confirmar através de alguém e eu vou lá pregar o evangelho. Porém eu não sabia pregar ainda, eu só tinha cerca de três meses no evangelho. Fui para um culto. Naquele culto, falei para minha mãe, hoje Deus vai falar comigo. O culto foi um culto um pouco gelado, frio. Chamaram uma mulher de um outro estado para pregar. E quando ela pregava, numa simplicidade muito grande, ela começou a verbalizar as seguintes palavras: Deus não te chamou desses vícios, da prostituição, do adultério. E foi falando alguns tipos de pecado, de vida promíscua, simplesmente para estar sentado no banco da igreja. Mas ele te chamou para ganhar a prostituta, para ganhar o macumbeiro, para entrar no prostíbulo, enfim, e foi falando tudo aquilo que eu precisava ouvir. Eu olhei para minha mãe e dei um sinal para ela que iria entrar na casa daquela mulher que tanto precisava de salvação. Cheguei em casa, chamei alguns novos convertidos que tinham aceitado a Jesus praticamente no meu tempo, a gente reuniu, levou uma cesta básica e fomos visitar aquela mulher, chegando lá, amados, nós entregamos a sexta base, não sabíamos pregar ainda, ligamos para alguém que estava a cerca de 3 mil quilômetros para pregar pelo telefone, porque ninguém ali sabia pregar, durante sete dias fizemos isto, no último dia, quando chegamos ali, naquele lugar, uma das mulheres que cuidavam da macumbeira, ela estava... Com uma roupa manga longa, que aqui na região é usada no período mais frio, e uma camisa por cima, e havia um calor terrível. Eu olhei para ela, ela estava assim colhida, eu disse: Você está com frio? Um calor desse? Ela disse, Estou com muito frio. Eu não percebi que ela já estava manifestada em um demônio, porque eu não tinha discernimento ainda. A macumbeira estava sendo banhada por alguém, por uma especiaria, algo que era muito. Fedorento, um odor muito grande, muito ruim. Quando ela chegou, que nós tentamos ligar para o um rapaz que estava nos auxiliando através da pregação, nós não conseguimos a ligação, mas havia uma presença de Deus naquele ambiente. Então, um dos irmãos, com uma simplicidade muito grande, com pouco conhecimento, começou a falar do amor de Deus para aquela mulher. E naquele momento nós fizemos o convite para ela, dissemos: olha, você quer Entregar a tua vida para Jesus, Jesus tem o melhor para você. Ela olhou para nós e disse assim: Rapaz, eu estou há tantos anos servindo as entidades, ninguém me ajudou e vocês nem me conhecem. Vieram aqui, trouxeram a cesta básica para mim, estão aqui há sete dias, falando do amor de Deus. Eu quero ser crente. Amado, aquilo alegrou o nosso coração. Nesse momento, meu irmão, que já tinha um pouco mais de tempo de crente do que nós, percebeu. Que havia um peso espiritual, uma guerra espiritual naquele lugar. Ele botou a mão na mulher que estava como se estivesse com frio. Quando ele colocou a mão sobre ela, ela caiu endemoniada. Houve um movimentar extraordinário de Deus dentro daquela casa. Naquele lugar, o salão ficava no fundo do quintal da casa. E ali, amado, Deus fez uma grande obra. A partir de então, a mulher começou a ser levada para a igreja. E após oito meses, ela enfermou. Nós estávamos orando no monte quando de repente o telefone tocou e era minha irmã dizendo: Olhe pela macumbeira porque ela está à beira da morte. Naquele momento, meu primo, que ali estava conosco, teve uma grande visão. Ele viu uma tocha de fogo muito grande descer do céu em cima do hospital e ele começou a falar em línguas, a chorar. Ele tentava comunicar-se conosco, querendo verbalizar o que estava acontecendo e não conseguia. Porque a glória de Deus havia tomado a sua alma através daquela visão. A presença de Deus tomou o monte onde nós estávamos, cerca de seis pessoas, e nós começamos a chorar, a falar em língua. Havia um manifestar do poder de Deus, algo surreal e extraordinário. Durante cerca de 40 minutos, nós ficamos ali envolvidos naquela glória. Descemos para ir para casa já pela madrugada, quase três horas da madrugada. E a gente ia sentindo a presença de Deus dentro do carro, chorando, falando em línguas, chegamos na casa da minha mãe. De igual modo, a presença de Deus estava ali. Quando meu primo batia no meu ombro para dizer o que tinha acontecido, ele não conseguia, ele era tomado por um temor, por uma emoção, e chorava novamente, falava em línguas. E durante um certo tempo isto aconteceu. Havia uma glória naquele lugar sobre as nossas vidas. E quando ele conseguiu contar, ele disse: Olha quando nós começamos a orar e dissemos Deus envia o teu anjo naquele hospital e toca sobre a sua filha, eu vi uma tocha de fogo muito grande descendo do céu, em um resplendor de glória e ele desceu exatamente em direção ao hospital eu pensei que a mulher tinha sido curada, sanada, quando foi pela manhã recebemos a notícia de que ela havia falecido, eu fiquei um pouco se entendeu, era novo, com vestido, tinha cerca de 11 meses de crente, mas olhando para a Bíblia e vendo que quando Lázaro, o mendigo, morreu, veio os anjos do céu e o levou para o seio de Abraão, eu entendi que ali era o anjo de Deus, ou os anjos de Deus que estavam descendo para levar aquela mulher para o paraíso. Eu creio piamente que quando chegar na eternidade, eu verei a ex-macumbeira sendo coroada pelo nosso Deus. Vendo ela de veste resplandecente, branca, porque Deus a salvou. Olha a importância de nós pregarmos o evangelho a todas as pessoas, porque através da nossa vida, nossas atitudes, através do poder que Deus nos entregara, vidas serão impactadas pelo poder de Deus e serão libertas e salvas, seja qual for a situação, não temas. Vá fala e não te calas, porque Deus será contigo. Amém. Se esse testemunho edificou a tua vida, deixa aí o teu like, compartilhe com mais alguém. Se você quiser saber de mais testemunho daquilo que Deus tem feito por intermédio da nossa vida, Deus nos usa na área da libertação, da cura divina, enfim. Deixa aí nos comentários. Eu quero ouvir mais testemunhos. Testemunho edificou a minha vida e eu vou trazer no próximo vídeo, quem sabe aí um outro testemunho forte que eu creio que vai abençoar muito e contribuir para o teu elevo espiritual. Queridos, eu fico por aqui, fica na paz do Senhor e até o próximo vídeo, permitindo o bom Deus.